Fala, turma! Se você já ganhou ou comprou um liquidificador desse e sempre guardou esse utensílio porque não sabe para que serve, olha só essa diquinha. Ele tem 4 furinhos compatíveis com os que tem no fundo do liquidificador. Daí só é você encaixar. Coloca a fruta que você quer fazer o seu suco, coloca a água normal, a quantidade que você deseja. Já pode colocar o açúcar também e só é bater, simples assim, o seu suco já sai coadinho, hein? Prontinho para consumo. Isso daqui é para quem ama uma praticidade. Se você já sabia, curte de montão. Se não sabia, compartilha, me segue e envia para os seus melhores.